before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair with real big beauty queen style, high heels off. Atrasou porque o G7, né, que é o gerador de energia do outro caminhão, do Taumatu, bateu o motor. E aí demorou muito. O técnico veio conferir, né, funcionou, mandou, autorizou vir embora do jeito que estava. Nós ligamos para a empresa falou que não, volta e manda trocar. Aí voltamos, fomos lá para a oficina lá e foi trocado o gerador. Lá onde fica os técnicos. Pessoal, se pegar a direita aqui, ó, vai sair na BR também. Só que vai sair aqui, próximo a Limoeiro, né? E aqui nós vamos sair próximo a Chorozinho. Lá em Cristais. E aí foi trocado, sei que demorou, nós saímos do Petrolina já tarde. Mas fora isso, viagem tranquila. Chegamos ali em Palmirim, na divisa, né? Era 4 horas da manhã. Saímos 7 horas da manhã. Pedra de gelo lá no compressor ali nas conexões.
aqui é um vento frio, é um ventinho frio, mas não gela. É frio aqui, mas na hora que você botar a mão não gela, não tá gelado. Não gela o ambiente, né? E aí eu vou ter que trocar o compressor. Acho que aqui não dá não. Ajuda, mas é muito fraco, muito ruim. Tem que botar um compressor de vergonha.
Agora é muito ruim o container. Nossa, poxa, aí que é uma meia bola quando você vai entrar aqui. Você fica esperando o bicho deitar. Ali vai dar pra estacionar, né? Estacionar, tomar um banho, almoçar. Aí nós terminamos de chegar, se Deus quiser. Beleza, pessoal? Morada nova. Tomar um banho e almoçar. Valeu. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Cuidado.